O meu momento favorito de Kateus foi uma das DRs. Eram as DRs. Quando teve a DR. Ah, isso começa uma DR. Não falava nada com nada. É, uma DR. DR. Era muito engraçado. E Cacau foi falar que tava apaixonada pelo Matheus e ela não terminou a palavra. A Cacau, ela tava falando do jeito de Matheus. E ele ficou chateado porque Cal disse que não sabia se eles iam ser amigos lá fora. E ele falou pra ela: por favor, Cal. Por favor, Cal. Não, quando ele chorava então, era sensacional. Foi um momento épico. Começava com muita raiva. E por que você não conversou comigo? E a Cacau vinha com tudo, mas também ela não falava nada. Eu só sei que eu gosto de você, que eu tô apaixonada por você, sabe? Foi aquela conversa que eles tiveram logo após uma festa, porque a Cacau foi muito sincera. Não sei, acho que você me aguenta. Que lindo, Cal. E o Matheus foi extremamente verdadeiro. Eu gosto mais assim. E ele disse que você me deixa nervoso. Deixa nervoso, meu? E logo depois ele já tava desarmado, mas era engraçado de ver. Meu momento preferido com a Teus é sem dúvida nenhuma. Foi quando a Cacau terminou com o Teu. É quando a Cacau termina com o Matheus. Ele falou primeiramente pro Renan que por ela vale a pena mudar. Na festa fábrica. Foi a reconciliação do Cateus. A reconciliação ao som do mumuzinho. Valeu, foi bom te conhecer. E ele pede desculpa a ela, então é um momento muito, pra mim, muito, muito, muito forte. Mas que pra mim, no momento, não tá valendo muito a pena. Quando a Cacau terminou com o Mateus... No... E eu entendo que é você, é seu jeito. Só que pra mim, não tá servindo. E diz que ele ainda é a pessoa que ela mais gosta na casa, que ela torce demais por ele. É, em uma conversa com o Renan, quando o Matheus falou, por ela valeria a pena ele mudar um pouco o comportamento dele. Eu acho que você tá disposto pelo menos a mudar. Isso. Ele pediu um abraço pra Cal, só que esse dia eles estavam separados. E na cozinha ele ficou cantando com o Renan a música do Só Pra Contrariar. Ela tava firme e forte. E logo em seguida o Matheus perguntou se ela já tava indo dormir, mas não. Tem dormindo, né, Cal? Não, não, acho que a missão está sendo executada. Seja firme, seja firme. A reconciliação, a dança. Cacau chamando o Matheus pra dançar. Eles tinham terminado o namoro e voltaram na música do Mumuzinho, curto-circuito. Na festa fábrica. Que o Matheus tá bem chateado por questões de jogo. Ele pede desculpa a ela, eles se abraçam e ele fala que não é uma pessoa ruim. Ela diz que eles vão conquistar muita coisa aqui fora ainda. Foi quando o Matheus deixou a Nossa Senhora Aparecida na casa pra proteger a Cal. Foi eles ajoelhados aos pés da Nossa Senhora. Foi a coisa mais linda de seguir vocês dois juntos naquele momento de fé. Você entrega a tua fé, o teu coração, o que você tem de bom dentro de você. É a saída de Cal, quando o Matheus estava assim, agoniado para dar um abraço nela. E foi o reencontro com a Deus, que teve aquele primeiro beijo. Que foi quando na maratona o Matheus pediu a Cacau vive namoro. Fora do Big Brother, né? É quando eles estão na praia. Primeira vez que eles vão pra praia. Nossa, foi lindo, lindo, lindo. You taught me the courage of stars before you left. Foi a saída do Matheus quando ele pegou na mão da Cacau. Foi na final quando a Cacau saiu. O reencontro deles. No último dia do BBB, dia 5 de abril. Aquele beijo apaixonado, cheio de saudade. Foi na praia pela primeira vez que se sentia liberdade. O ensaio da Romance Brasil e Natal. O show do Mumuzinho. Olá galera, estou aqui representando a equipe central Kateus. E o nosso melhor momento Kateus foi o momento que conhecemos eles. E com eles vieram todos vocês, né, pessoas tão carinhosas, especiais. Com certeza as melhores pessoas. É impossível não agarrar em vocês. Independente, que sabemos que tem grupos de afinidades, né, criados dentro do Fendel. Independente desses grupos, nós somos agarrados nas arrobas pessoais, que são pessoas muito, muito
fofas, pessoas que nos enviam mensagens, pessoas que sempre estão ajudando a gente, participando de tudo que a gente propõe a fazer. Então quero muito agradecer o carinho de vocês e a participação de vocês nesse vídeo. E um obrigado especial para a Camila, né, uma menina muito maravilhosa e talentosa. Eu não vi o vídeo ainda, né, lógico, mas eu tenho certeza que o vídeo vai emocionar a todos. Um beijo e fiquem com Deus. How rare and beautiful it truly is that we exist. One day it's gonna happen. I don't know when I'll be on your At this moment there are 6,470,818,671 people in the world. You're gonna be sweat off your feet. 6 billion people in the world. 6 billion souls. And sometimes all you need is one.